Jesus, no barco com os discípulos, dormia enquanto o mar se agitava. Isso nos mostra que a presença de Deus é paz até na tempestade. O que vem dele não nos arranca da realidade, mas nos dá força para enfrentá-la com calma e esperança. Muitas vezes, pensamos que a paz só virá quando tudo estiver perfeito, mas Deus nos mostra que a paz está nele, e não nas circunstâncias. O que ele envia não desestabiliza, mas firma. O que vem de Deus traz paz até nos momentos mais caóticos. Essa é a prova de que é dele, mesmo na luta, o coração descansa.